Olá, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu vou receber aqui para conversar o Nelson, que é arquiteto. Tem alguns projetos muito legal. Sejam todos bem-vindos. E nós vamos falar um pouquinho então sobre arquitetura inteligente. Eu vou aguardar ele entrar, já tá aqui. E aí vai aparecer aí para você pedir para participar. E aí, é só você pedir para participar aqui que eu consigo te. Bom, ele já está entrando. Olá, tudo bom? É, Boa doutora. noite, seja Boa bem-vindo. noite. Estou muito Obrigado. feliz com essa presença, de verdade. Obrigada por ter aceitado o convite. É um prazer, doutora. Obrigado. Eu que Ah, prazer é agradeço. todo meu, de verdade. É, o pessoal vai entrando aí, porque aos pouquinhos o Instagram vai avisando. Inclusive, quem quiser mandar aí para os amigos, avisar que a gente está aqui, enfim, manda um aviãozinho aí para o pessoal. E queria que você se apresentasse para todo mundo e contasse um pouquinho da sua carreira, da sua trajetória, para quem não te conhece, também para deixar depois salvo. Legal, legal, doutora. É, primeiramente, é agradecer mesmo, tá? Eu agradeci no início, mas eu queria reforçar isso porque nem sempre a gente tem a oportunidade de falar de temas que fogem um pouco da rotina, mas que são temas que estão presentes na nossa profissão e às vezes no dia a dia, como é esse, que não está só presente na minha profissão enquanto arquiteto, mas na minha rotina enquanto pessoa e na de todos que estão assistindo, né? É, então, eu sou arquiteto, já tenho a formação de mais de 10 anos, tenho quase 15 anos de experiência na área. É, trabalho muito com empreendimentos imobiliários. A minha principal, meu principal interesse, né, é por projetos de prédios, loteamentos, mas sempre projetei casa, sempre projetei construções também que fossem voltadas para uso comercial. Já projetei shopping, enfim, tem outras áreas que eu atuei, mas o que eu gosto mesmo é de empreendimento imobiliário, né? É, um ponto interessante é que nem sempre o arquiteto que projeta uma determinada coisa só, ele vai ter uma visão enviesada. Ele consegue ter uma percepção mais abrangente para outras áreas também. Isso é que é legal, porque é uma área muito criativa. Então, se você tem um arquiteto, por exemplo, que projeta só loja e chama ele para projetar uma casa, ele vai fazer uma casa muito bacana. Se você chama um arquiteto que trabalha com loteamento, vamos dizer, ou fazendas, casas em fazendas, se você chama ele para fazer um prédio, talvez ele vai ter ali a necessidade de estudar toda a legislação, mas ele vai fazer um prédio muito legal, porque é muito criativo, envolve muito com essa parte intelectual, que é o que você trabalha muito bem. E aí é isso. Então, de lá para cá, desde a minha formação, eu me envolvi muito com essas áreas e estudei muito empreendedorismo, né? Eu gosto muito do empreendedorismo e isso está enraizado assim, nas minhas atividades. Atualmente, eu tenho uma empresa chamada CoHouse, que é uma empresa de incorporação imobiliária, mas o foco é desenvolver projetos para esses empreendimentos e moradias inteligentes, moradias para uma geração que eu chamo de geração conectada. Tá? Pessoas que estão um pouco fora do padrão aí do mercado imobiliário, mas que gostam de uma arquitetura arrojada, com tecnologia, né? E com inteligência E isso arquitetônica. era isso que eu ia te perguntar. Dá para a gente fazer uma diferenciação assim da arquitetura tradicional para uma arquitetura inteligente? O que seria uma inteligência arquitetônica? Sim, doutora, dá para fazer, sabe? Eu não posso dizer que existe uma arquitetura e uma arquitetura inteligente. Existe arquitetura. A arquitetura inteligente é um escopo que a gente segue para conseguir dominar várias áreas que configuram a arquitetura. Então, para ser mais prático, vamos lá. A gente tem ali, dentro da arquitetura, a gente tem, por exemplo, conforto ambiental, conforto térmico, conforto acústico, coisas que estão diretamente ligadas à neuroarquitetura, tá? Mas para ser um pouco mais objetivo, a gente tem, dentro da arquitetura inteligente, a gente tem a área que atinge as pessoas no uso do dia a dia mesmo, os espaços que a gente projeta e constrói vão atingir ali os interesses dessas pessoas comuns,
Tem uma outra parte da arquitetura inteligente que atinge os profissionais que estão envolvidos com ela, e tem uma outra parte que atinge uma parte menor, que são os empreendedores, investidores do mercado imobiliário. Então, a arquitetura inteligente, ela passa por todos esses públicos, entregando inteligência para cada público desse. Inteligência, por exemplo, para as pessoas que querem morar bem, viver com qualidade de vida. Então, você tem ali itens dentro da inteligência arquitetônica que vão unir essas pessoas com essas informações, a ponto de que, quando elas forem projetar a própria casa ou escolher o imóvel que elas querem morar, elas vão identificar alguns itens ali que vão fazer com que elas tenham esse benefício. Ao mesmo tempo, quando a gente chega nos profissionais, um arquiteto, um engenheiro, um corretor, esses profissionais, eles precisam ter noção do que estão projetando ou do que estão vendendo, para saber se ali realmente existe inteligência arquitetônica, tá? E quando a gente fala dos empreendedores, investidores, a gente já está falando de um nível de escala. É pegar esse benefício da inteligência arquitetônica e escalar, produzir em quantidade, tá? Então, a inteligência arquitetônica, ela permeia todos esses pontos, né? Ele passa por todos esses pontos, atingindo esses três principais públicos, né? Quando a gente fala de neuroarquitetura, a gente está falando especificamente de como que a arquitetura consegue atingir a vida do usuário do espaço. Então, é como se a neuroarquitetura fosse parte dessa inteligência arquitetônica. A inteligência arquitetônica são todas as ciências que estão em torno da arquitetura, né? Eu vou citar algumas. Para essa parte de pessoas que eu falo, a gente tem assim, experiência visual. Então, quando você vai construir sua casa ou escolher uma casa para morar, você tem ali a parte de. Pessoal, antes de eu falar, é chato cortar o O pessoal tá te raciocínio assim, elogiando aqui, viu? obrigado. Tá, todo Eu mundo te não deixei, foi a elogiando. doutora, lógico que ela que ela me convidou para o perfil dela, mas é legal também a doutora se apresentar para o público que eu trouxe. Você me desculpa, doutora, eu tenho esse Não, problema. Você, imagina, vou aqui falando, falando. a live é com você, tá bom? É a sua Tá, inteligência obrigado. que a gente quer ouvir, fica à vontade. Bacana, No doutora, mas é finalzinho sempre eu falo, legal. tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom. Depois eu queria Pode que você se continuar seu apresentasse também. raciocínio. Legal. Então vamos lá. Voltando à linha de raciocínio, a gente tem a inteligência arquitetônica, que são uma série de ciências que permeiam a arquitetura em si. A arquitetura é isso que a gente conhece, é o projeto de um espaço construído, basicamente. Então a gente tem várias ciências que estão em torno dessa arquitetura. Para as pessoas, vamos chamar de pessoas comuns, as pessoas que usam o espaço construído como residência, ou um espaço comercial, ou uma clínica, essas pessoas, elas interpretam a arquitetura de uma determinada forma, que é a forma da experiência. Ela experimenta o espaço, ela entra na sua casa e experimenta aquele espaço. Ela entra na clínica, no hospital, no supermercado, ela experimenta aquele espaço. Em um restaurante, por exemplo, muita gente vai a um restaurante determinado porque a arquitetura é muito legal. Então, ela experimenta aquilo ali. E isso sim está diretamente ligado com a neuroarquitetura, né? A neuroarquitetura, quando ela nasceu com a ideia de que essa experiência afetasse não só num curto espaço de tempo a vida de uma pessoa, mas também num longo espaço de tempo. Entendendo o quê? Se eu entro num restaurante legal e tenho uma experiência legal, eu saio dali satisfeito, feliz, e isso dura pouco. Agora, e se eu estiver morando numa casa, por exemplo, ruim, mal ventilada, mal iluminada, com problemas de temperatura, de acústica? Isso vai gerando um problema neurológico, né? Porque está diretamente ligado com a biologia molecular das pessoas, né? Então, você imagina que vários estímulos negativos diariamente sendo aplicados a um ser, naturalmente essa pessoa vai sofrendo com isso, e isso vai gerando algum tipo de patologia, algum tipo de problema. E aí acaba precisando de um tratamento, né? Psicólogo, Hoje na neuropsicólogo. neurociência a gente fala muito sobre a questão do ambiente, né? E aí, quando a gente fala de ambiente, a gente não está falando só de lugar, a gente está falando de experiências, de vivências e de pessoas com quem a gente convive, mas o quanto que esse ambiente muitas vezes influencia até mais o nosso comportamento do que a própria genética, né? Porque é esse ambiente que vai muitas vezes modular aquilo que eu sinto. E aí você Sim. falou, por exemplo, de som.
falou de temperatura, que são coisas que são extrasensoriais, né? Que estão ali nos nossos, que vão ser periféricos e depois vão atingir o nosso cérebro, mas que vão sim atingir. E a gente pode dizer que, por exemplo, essas questões podem afetar a performance, porque hoje em dia a gente está numa moda de alta performance, né? Todo mundo quer ter excelência em tudo que faz. E, por exemplo, um ambiente, uma temperatura de ambiente pode afetar? Existe alguma coisa sobre isso? Sei lá, um ambiente de repente mais frio ou mais quente, algo do tipo, ou que não seja a temperatura, é só um Isso exemplo, tá? existe, doutora. Tanto que existe aquela história do. História não, né? O ciclo circadiano, que é a ligação que a gente tem com os períodos do dia, né? Então, quando o sol se põe, naturalmente nosso corpo começa a produzir ali mais níveis de melatonina, a ponto de fazer com que a gente consiga ter um sono reparador melhor. E aí, quando o sol nasce, aquela emissão, né, de iluminação ali faz com que nosso corpo comece a produzir mais cortisol. Da mesma forma, vários outros estímulos, o auditivo, o, vamos dizer, o tátil, o olfativo, o térmico, tudo isso influencia nosso corpo porque está tudo interligado, não tem como tratar isso de uma forma separada. Uma vez eu vi uma analogia com uma tartaruga, né? Não adianta você querer separar os gomos da tartaruga, ela não vai viver. Tá Nossa, tudo perfeito. interligado, né? Então, eu acredito, né, que para que a pessoa tenha ali uma alta performance, que seja no trabalho, que seja no em casa, porque alta performance ela não é só necessariamente no trabalho, né? Você tem que talvez viver bem para o seu companheiro ou sua companheira, você tem que viver bem para os seus filhos, e isso tem que ter um determinado nível de performance, né? Para os seus amigos. E para que você tenha isso, você tem que estar num espaço que ele o tempo inteiro te estimule de maneiras positivas, mas não sempre te deixando num up, sabe? Naquele em êxtase o tempo inteiro, porque isso também é ruim, né? Você tem que ter, por exemplo, numa casa, um espaço que vai te deixar com esse up na hora de acordar e tomar um bom café, ou na hora de interagir com seus filhos, com seu companheiro ou companheira. Em alguns momentos de happy hour, mas você tem que ter também um momento mais introspectivo, mais aconchegante, onde você vai poder, de repente, trabalhar ou criar ou fazer uma leitura. No quarto, nem se fala, no momento que você vai descansar, você precisa ter isso também. E aí está tudo relacionado com essas experiências: visual, acústica, térmica, tátil e olfativa. Tá? E aí, para cada experiência dessa, você tem ali a possibilidade de utilizar cores, texturas, inclusive hoje a gente tem materiais que você consegue controlar o nível até de olfativo, né? O nível de cheiro que ele exala para pessoas, por exemplo, Principalmente que não têm. loja, né? Loja usa muito, né, desse recurso Exatamente. olfativo, né? Tem muitas vezes que a gente sente um determinado cheiro e na mesma hora a gente associa, ah, esse é o cheiro de tal loja, né? A gente Exatamente. faz essa associação rapidamente, assim. Tem Exato. cheiros específicos, né? Porque eles tentam muito fazer isso, né? E é uma experiência que hoje a gente tem trazido também para consultório. Existem marcas específicas que Sim. fazem o seu próprio cheiro, né? Você pode dizer ali mais ou menos Exatamente. o que você quer, e aí fica um cheiro só daquele seu espaço, daquele seu ambiente. Eu vou pegar um gancho do que você Legal. falou, que eu acho que é muito Sim. importante a gente falar da questão da luz, da exposição à luz. A gente tem muito artigo científico falando sobre isso, e aí, como a gente falou de alta performance, eu acho que é legal ressaltar isso à luz da neurociência. Que é a importância de quando você quer produzir, de quando você quer estar, né, nesse momento de alta performance, de você usar a luz a seu favor, principalmente a luz natural. Então, tentar trabalhar num lugar onde exista luz solar. Ela não precisa estar diretamente em você, talvez até porque isso incomode, mas que seja um lugar claro, porque isso vai te ajudar também a manter o seu foco e concentração, que é o que você falou. Né? A gente vai diminuir ali o cortisol. E quando a gente tá chegando mais nesse momento do dia, que tá mais perto da hora de dormir, que a gente tem ambientes com luzes um pouco mais fracas, em tons mais amarelados, avermelhados, porque aí você vai Exato. induzir um outro tipo de estado de espírito para que você possa Sim. repousar.
Perfeito, doutora. Existe um termo da área da tecnologia, que se chama tecnologia ubíqua, que é aquela tecnologia que é como se ela fosse onipresente. Ela está presente em tudo sem que você perceba. Por exemplo, quando você entra num shopping e a porta se abre para você, está utilizando ali uma tecnologia ubíqua. Essa tecnologia ubíqua, ela vem sendo desenvolvida para que, com o tempo, através de uma determinada inteligência, né, de internet das coisas, isso fique cada vez mais conectado à arquitetura, mais integrado à arquitetura. Então, você imagina tudo isso que você falou acontecendo de forma automatizada. Não necessariamente a arquitetura precisa ser rígida, igual era antigamente, né? O pessoal fazia assim: olha, você precisa ter uma janela aqui para entrar o sol da manhã, assim, de determinada forma, porque no quarto precisa ter sol da manhã. Não, hoje em dia você consegue controlar, por exemplo, através de uma película que você aplica no vidro, qual a quantidade de lumens que vai passar pelo vidro. Então, Nossa, isso legal. ali, através de sensor, você pode determinar o quanto aquela pessoa está precisando de cortisol, está precisando não sei, ou de se acalmar, e aos poucos, através de um relógio inteligente, você vai controlando os ambientes da sua casa, arquitetonicamente falando, né, para que você tenha mais luz, ou mais som, ou para que o ambiente te estimule o seu lado olfativo ou tátil, né? Isso é muito, muito bacana. A gente ainda não está nesse nível, né, de arquitetura conectada com a tecnologia para que explore esse lado da neuroarquitetura. Ainda não estamos Mas nesse só o nível, mas futuro, né? estamos caminhando para lá. Estamos Eu caminhando acho que para lá. esse é o futuro. O que eu acho que é muito legal é que em momentos, por exemplo, como que a gente está tendo aqui, de uma neuropsicóloga com um arquiteto, poder trocar algum tipo de experiência, para que daí a gente crie ideias ou raciocínios a respeito desse tipo de assunto, eu acho que isso é legal, mas precisaria de algo a mais dentro das instituições. A academia em si, as escolas, elas precisam de ter esse estímulo por parte dos acadêmicos para que cruzem as ciências, sabe? A arquitetura e a neurociência precisariam estar mais próximas. Já acontece isso, inclusive, eu estou tentando lembrar que o nome da escola chama ANFA. Chama ANFA, se eu não me engano, na Califórnia. É a primeira escola de neuroarquitetura do mundo. E lá eles fazem isso. Só que isso não é difundido. Eu acho que seria muito legal se isso fosse difundido, principalmente aqui no Brasil, porque às vezes a pessoa sofre diariamente com algum tipo de distúrbio porque o ambiente está mal planejado, mal projetado, né? Principalmente o quarto sem luz. A gente tem um monte de estudo falando sobre isso, que às vezes a pessoa ela tem uma dificuldade de acordar ou até um distúrbio de sono, porque a incisão de luz naquele ambiente onde ela está inserida não é adequado. E Sim. muitas a gente é ignorante nesse sentido, né? A gente nem imagina o quanto que isso pode influenciar. Mas influencia, porque aí o sono influencia como você vai se sentir ao longo do dia. E aí isso vai influenciar como que você vai se comportar e agir, e enfim, ter de Exato. resultado nas suas atividades. E um Exato. simples ambiente pode mudar muita coisa. Eu lembrei de alguns estudos assim que eu acho que são legais, e aí depois você me dá a sua opinião, comenta, enfim. Na época da faculdade, eu li um artigo científico que falava, era sobre RH, e os participantes, na verdade, né, eles tinham chamado um psicólogo para entender o que estava acontecendo na empresa, porque a empresa tinha um bom resultado, e eles tinham tido uma mudança física mesmo de ambiente, e mudando esse ambiente, eles começaram a produzir muito pouco. E aí chamaram um psicólogo para entender se o pessoal estava desmotivado com relação ao próprio trabalho, às funções, mas na verdade eles tinham mantido, o escritório era maior, assim, tecnicamente deveria ser melhor, mas eles estavam produzindo menos. E aí eles queriam entender o que que estava acontecendo, ó, e acharam que era legal chamar uma consultoria. Demorou algum tempo e eles descobriram que a falta de produção estava ligada a não haver uma janela. Como Nossa. eles estavam num ambiente que não tinha janela, isso fazia com que eles ficassem deprimidos. Então aumentava assim a desmotivação, porque quando você tem uma janela, que você vê a rua, você está no escritório trancado,
Mas você consegue saber que horas são, né? Ah, tudo bem, Sim. você pode olhar no relógio. Mas você tem aquela questão do sol. Você sabe se está chovendo, se não tá. E aí o fato deles não terem uma janela fez com que caísse a produção muito da empresa. E aí eles conseguiram, né? Assim, não tinha muito a ver com a psicologia, enfim, era mais uma questão de ambiente. Mas uma mudança de ambiente fez com que houvesse uma queda na produção. Olha só. E aí, eu vou colocar um contraponto nisso. O meu perfil, por exemplo, inclusive traçado muito bem por você, né, em Obrigada. nossas consultas, por ser um perfil até mais introspectivo em alguns pontos, normalmente criação, e o relacionamento ele se dá mais como network, não necessariamente no processo criativo, eu preciso de um escritório assim, ó. Sem Eu me janela. pego trabalhando muito melhor no escritório fechado, sem janela, com paredes escuras, onde só o computador ou um iPad ou uma folha em branco vai estar na minha frente. Porque nada me tira a concentração e eu consigo ali ficar colocando todas as minhas ideias no papel. E aí eu tenho a sensação que eu produzo muito mais. Porém, é um ambiente que se eu ficar o dia inteiro nele, ele é carregado. Ele me cansa depois de um dia inteiro. Ele me cansa mais do que se eu tivesse numa sala com uma janela, uma sala branca, alguma coisa assim. Porém, para a criatividade é muito mais estimulante, né? No meu caso, é muito mais estimulante. Porque eu consigo. É como se a janela fosse o meu iPad ou o meu computador. Eu estou olhando para essa janela, entende? Enquanto se E tivesse focado outra nisso. janela, é É que é a focado nisso. mesma Enquanto se. coisa que a gente faz no ambiente escolar, né? No ambiente escolar a gente busca justamente isso, né? A ausência de estímulo. Então você tem um Sim. quadro branco ou negro e as cadeiras e mais nada, né? As paredes brancas, assim, e o mínimo de estímulo, porque é justamente para que você consiga se focar e se manter. Isso, Vou fazer inclusive. uma pergunta curiosa, posso? Não sei se Pode, tem pode. a ver e nem se você não souber, não tem problema nenhum. Mas tem alguma relação que sempre que a gente vai fazer um curso, o ar-condicionado tá ligado no máximo, assim? Alguma relação entre temperaturas baixas e concentração? Olha, na verdade, quanto a isso, não. Não tem nada assim pré-definido, pelo menos dentro da arquitetura, sobre isso. O que Tá. tem muito definido numa sala de aula, isso é. Tem diversos livros de arquitetura, é que o quadro ele precisa estar à frente dos alunos, obviamente, as janelas do lado esquerdo, porque a maioria dos alunos são destros. Então, a luz entra da esquerda para a direita e não faz sombra no caderno. Então, se você coloca a janela do lado direito, a sombra da mão é às vezes para quem tem uma certa dificuldade visual, não vai atrapalhar um pouco a pessoa a escrever ou a ler. E, ao mesmo tempo, as cadeiras precisariam estar dispostas de uma forma que a entrada da sala fique ao fundo, para que o professor só tenha visão de quem chegar na porta e isso não tirar a atenção do aluno. Tá? Isso é um modelo, aquele modelo tradicional que a gente conhece de sala. Porém, a gente já vê salas em outros lugares do mundo, salas formatadas de forma muito mais criativa, estimulando as pessoas a interagirem mais e não ficar mais naquele formato de. Professor e espectador, professor e aluno. Não, agora o professor é mais como aquela pessoa que conduz, né? Um facilitador das relações. Então, são salas mais coloridas, salas com puff, cadeiras não têm o mesmo formato, nem as cadeiras, nem as mesas, para que não tenha essa definição de somos todos iguaizinhos. Não, cada um tem sua individualidade, cada um produz de um jeito ou de outro. Eu, por exemplo. Na minha infância, eu tive muita dificuldade na escola, muita dificuldade. Cheguei a tomar recuperação, provas, finais e tudo, dificuldade mesmo. E depois eu fui entender que não é porque eu tinha uma dificuldade, né? Não era por isso, é porque às vezes ali não estimulava da forma como eu gostaria. Eu tinha um perfil mais criativo e eu precisava ser estimulado de outras formas, sabe? Olha, a Lucélia estava falando aqui, inclusive, É que o que o ar ar deixa ela deixa ela estressada. estressada. Eu entendo É. perfeitamente. Eu também não gosto, também me incomoda e eu acho que atrapalha também. Mas eu já ouvi muitas pessoas falando que é para não dormir, que você Ah, fica é? com muito frio e aí você não sente sono. A gente nunca. Eu, pelo menos, nunca ouvi Mas eu falar isso. pesquisei, eu não achei nada falando isso. Até onde eu sei, não tem isso. Não tem. Eu percebo uma coisa que é interessante quando a gente fala de cadeira, que está relacionada à experiência em restaurante. Quando você tem
um restaurante que é de self-service, não, minto, de rodízio, que você paga um valor só e pode comer à vontade. As cadeiras estão em ângulo reto. Ah, para você ficar desconfortável. É, pressiona seu abdômen e você come menos. Olha que Eu estranho. já Só ouvi que isso é falar bem. isso também de fast food, que na Fast verdade é food, tudo né? feito de uma forma porque eles querem que tenha rotatividade, né? Então, Sim, com certeza. o intuito não é que você, aqui nem, sei lá, um café que você vai, que é tudo aconchegante, que, né, que você fica lá Exato. horas, Intimista, aí né? você toma um cafezinho, aí você come um negocinho devagarzinho. Não, é uma coisa mais para você sentar e comer, então é desconfortável propositalmente para que tenha rotatividade mesmo, para as pessoas não Exato. ficarem muito tempo segurando mesa, sabe? Exatamente, É, come e vai exatamente. embora. É, e sabe o que que é o legal disso? É, por exemplo, você falou de um café que é muito intimista. Toda vez que eu quero fazer uma reunião fora do escritório, eu escolho um café. Porque está marcado no meu inconsciente, né? Eu sei que eu vou encontrar uma sensação boa se eu for num determinado café. E vai ter um momento legal, e isso fica marcado, né? Se eu quiser, por exemplo, só comer, eu vou num fast food, por exemplo. Por mais que a gente sabe que não seja saudável, né? Você vai num fast food e ali não, cores muito fortes, luzes às vezes muito fortes que te incomodam. Então é o que você falou, você come rápido e vai embora. Tipo, não tem o que, né? Você Você não não quer guarda nenhuma ficar. sensação, nenhuma lembrança daquilo, né? Então também tá ligado à neuroarquitetura isso aí, né? Inclusive assim, puxando o gancho, tem um empreendimento aqui na nossa cidade que está sendo lançado agora, que a gente desenvolveu aqui na Cohouse. Junto com a consultora Dakota. É um empreendimento que a gente aplicou neuroarquitetura nele. Chama Sense Tower. É um prédio, eu tenho uma imagem dele aqui, dá para mostrar a foto, quer ver? Quero. Olha só. Esse prédio aqui. Ele E dá tem para você falar qual é a parte inteligente, assim, quais são as áreas de Dá inteligência? sim. Dá. O que que acontece? Ele tem diversos espaços. Se você olhar um empreendimento com um olhar de leigo, você vai olhar e vai falar assim: poxa, é um prédio que tem uma série de espaços compartilhados, são legais, show, porém a pessoa não capta o que que tem de legal. É o trabalho de arquitetura feito por trás que faz com que aquele espaço entregue experiência para quem vai usar. Então, por exemplo, quando você entra no hall do prédio, ele não tem uma sensação de hall de prédio, de portaria de prédio. Ele tem uma sensação de hotel. Ah, Então, legal. normalmente, o que que isso remete à sua cabeça? Viagem, coisa boa. Naturalmente, você entra e fala, poxa, é como se eu estivesse viajando, mas eu estou entrando em casa. Aí, quando você passa desse primeiro momento, que tem uma pele de vidro na frente, a portaria é assim, ó. Deixa eu abrir ela aqui para mostrar. Essa aqui é a pele de vidro da entrada. Aqui, ó, tem uma pele de vidro. Aí você entra Parece até uma aqui. casa, né? Essa entrada aqui, né, com jardim e tudo mais, É, o parece verde até também com uma ajuda nisso. casinha, assim, como. Sim, aí quando você acessa essa entrada aqui do hotel, que é essa aqui, ó, tem a recepção, como eu falei. E aqui tem uma Nossa, que porta lindo, né? de vidro, é bem legal, o design é bem arrojado assim. E aí essa porta de vidro, ela dá acesso, na verdade ela serve de acesso para um espaço de tipo de recepção, uma grande recepção do hotel, porém, essa porta de vidro, ela separa o espaço da rua com o espaço interno desse estar, que aí tem uma espécie de barreira auditiva, né? Então, é mais uma questão, quando você entra nesse espaço, você não tá com aquela sensação que você tá numa rua movimentada, você já começa a acalmar mais. Aí, logo ao lado, tem um outro ambiente. Eu não vou ficar mostrando todos, não, senão vai ficar repetitivo para vocês. Mas tem um outro ambiente que é um ambiente coworking. Então você entra, tem um primeiro espaço que você pode ir para o elevador ou pode ir para o coworking. E tem um sofás nesse espaço e tal. Você pode reunir ali se quiser, de forma mais aconchegante. É como se você estivesse chegando em casa e quisesse dar uma acalmada, conversa com alguns amigos ou até recebe alguém sem ter que levar para o seu apartamento. Aí ali ao lado você tem ali um coworking com gabines mais reservadinhas ainda, revestidas em couro. Você senta ali, você pode estudar. Às vezes você não quer estudar em Legal. casa, você está, por exemplo, com alguém fazendo barulho em casa, você desce e vai estudar lá, bem reservadinho. Um espaço assim, ó. Essa aqui acho que vale mostrar também, são essas cabines do coworking. E tudo isso
é uma forma de fazer com que a pessoa tenha a experiência sem saber que houve um trabalho de arquitetura para que ela se sentisse bem ali. Então, o slogan do prédio é Sense Tower, né? Mas viva boas sensações. Sensação, né? Ou seja, você tem um estímulo externo que está atingindo ali, está chegando a você através dos seus sentidos, de alguma maneira, e está causando estímulos ali no seu inconsciente, para que você tenha aquele ambiente de moradia como mais legal, ou como a melhor experiência, assim como aquele restaurante que você visitou. Inclusive, lá no, no pré, na cobertura do prédio, tem um restaurante muito legal. É, não um restaurante, um espaço como se fosse de restaurante. É isso que é o bacana. Uma coisa é você falar assim, ó, tem uma cobertura no meu prédio. Outra coisa é você chegar lá e falar assim, ó, tem uma cobertura no meu prédio, que você entra, tem uma adega com um monte de vinho, tem um balcão de bar, como se fosse um restaurante. Tem mesa, poltrona, tem uma série de coisas ali que lembra o restaurante. Então, isso vai causando boas sensações, né? Você tem uma praça, ao invés de ter só um espaço aberto no terceiro pavimento. Ah, não, vai lá para a área aberta do prédio. Não, vai para a praça, com playground, com jardim, sabe? Vai para a área de lazer, com área de churrasqueira, churrascaria. Tudo lembra alguma coisa que te gera uma boa sensação, e isso vai te gerando esse acúmulo de sensações boas, gerando aí essa experiência toda que eu tanto falo. Então, aí vamos lá, voltando para o início da nossa conversa. Você tem a neuroarquitetura, que é essa relação da arquitetura causando estímulos nas pessoas para Positivos. positivos de preferência, porque tem os que são ruins também, né? Tem Tem, algumas tem. construções que são ruins, mas causando boas sensações. E você tem a inteligência arquitetônica, que é conseguir fazer com que a neuroarquitetura seja usada com mais algumas outras coisas, que são essas ciências que eu falo, né? Por exemplo, um prédio como esse, além de você utilizar todos esses estímulos aí, visual, acústico, térmico, tátil, olfativo, né? A análise solar, vento, tudo isso, você vai pensar em arquitetura vernacular, isso dentro da inteligência arquitetônica. Arquitetura vernacular é onde eu consigo materiais da minha região para conseguir fazer reduzir o custo construtivo aqui. Ótimo, Gastar isso é bem menos com. inteligente, né? Com trânsito, exatamente. Gastar menos com tráfego, com frete. Como é que eu faço, por exemplo, para usar uma tecnologia para conseguir projetar melhor esse prédio, com tudo integrado? Né? Então, é uma outra ciência, que é a tecnologia projetual. Aí já tem, inclusive, sistemas para projetar arquitetura que utilizam arquitetura paramétrica. O próprio software já te cria formas ali e você consegue fazer a análise. Ó, se eu colocar a janela assim, vai gerar quanto de iluminação? Isso causa o quê na pessoa? Você consegue colocar dados ali e ir brincando com essas formas. Outra coisa que está dentro da inteligência arquitetônica é a inteligência construtiva. Qual é a melhor forma de construir? O que que vai me dar mais celeridade? O que que vai ser mais seguro? O que que vai durar mais, né? Outra questão, que aí já sai da área dos profissionais e entra na parte dos empreendedores, investidores, que é a viabilidade financeira. Como calcular isso atrelado à arquitetura? Se eu mexer isso aqui nesse projeto, interfere em quê aqui na minha planilha, dos meus custos, né? E a arquitetura exponencial, que eu chamo, que é a escala. Para mim, é o último nível. É juntar tudo isso para conseguir gerar impacto positivo no inconsciente das pessoas, boas sensações em todo mundo que vai utilizar aquele espaço, mas ao mesmo tempo gerar resultado, tanto financeiro para quem empreende, como de qualidade de vida para a sociedade. Então, de uma forma geral, é isso. A inteligência arquitetônica, ela permeia todas essas ciências, mas usando muito mesmo da neuroarquitetura para conseguir gerar impacto positivo no inconsciente das pessoas. E quando você me falou do seu projeto, a sensação que me deu é que, e além disso, né, eu senti uma questão de funcionabilidade. Assim, eu acho que pensaram naquilo que era funcional, por exemplo, você ter um ambiente de escritório fora do seu apartamento, porque às vezes também aí você fica muito tempo trabalhando no mesmo lugar, ou você tem uma reunião, e aí você tem criança pequena, você tem um espaço ali onde você pode descer e ter uma certa privacidade, às vezes até fazer uma sessão, né, de terapia, sei lá, você tá com o marido, não quer, com a esposa, quer ficar num espaço, né, confortável com essa vida online que a gente tem hoje em dia, eu acho que é muito funcional. E pensando em casa, pelo menos aqui em São Paulo, né, que é a experiência de vida que eu tenho, a gente o tempo todo precisa mudar, né? Porque assim, a gente começa a vida num tipo de apartamento de moradia menor, porque é o que
que é possível de custear. E aí, conforme o seu nível de vida vai melhorando, a sua condição, você vai para um apartamento maior para que você possa ter, de repente, uma família, uma casa maior. E aí, depois, esses filhos vão embora e você volta para uma casa menor. A gente não pensa, por exemplo, numa casa que seja funcional, que a gente, de repente, consiga. Você tem um espaço que você pode construir, porque aqui, pelo menos aqui em São Paulo, nossa, é cada vez menor, é muito pequenininho. Então, realmente, se você, assim, quiser ter um filho ou quiser ter uma família, você precisa sair daquele ambiente onde você tá e ir para um outro ambiente. E aí, o tempo inteiro, você não consegue ter, de repente, uma casa para o resto da vida. Lógico, com as exceções, né? Mas digamos a grande maioria das pessoas, a gente não pensa em ambientes, por exemplo, que eu posso crescer. Eu comecei essa casinha e aí eu posso subir um andar e outro. Normalmente não é assim, né? Não é Não. tão planejado, porque as pessoas não pensam tanto a longo prazo. Hoje a gente tem duas vertentes aí para isso, sabe, doutor? Tem uma que as pessoas acreditam, as pessoas não, os profissionais dessa área imobiliária acreditam que as novas gerações não querem comprar imóvel porque elas são, vamos dizer assim, meio que nômades, sabe? Elas, ao mesmo tempo, elas estão aqui, elas querem ter um emprego em outro local e tal. E aí eles constroem imóveis mais para locação e mais compactos. E eu já acredito em outra linha. Isso aí é uma defesa minha, tá? Eu acredito que essas pessoas, esses jovens, eles só não compram os imóveis porque não tem algo que pareça com eles e que foi pensado para eles, né? Ao meu ver, é o seguinte: essa pessoa está no início da vida dela, vida profissional dela. Ela não tem condição de comprar um imóvel caro, nem de comprar um imóvel muito barato, nem quer comprar um imóvel muito barato e feio, afastado, coisa assim, de baixa qualidade. Então ela acaba não comprando nada e fica só no aluguel. Então, se você pensa num imóvel que vai atrair essa pessoa através de experiências como essas que a gente citou, mas que seja compacto para aquela fase de vida dela, que é ela sozinha ou no máximo um casal ali, mas que caiba no bolso, com design arrojado, mas que caiba no bolso, essa pessoa acaba comprando. Mas com a possibilidade de depois ela ampliar para tanto para os lados da casa ou para cima, de preferência para cima. Por quê? Quando você dá a possibilidade de crescer para os lados, você precisa de mais terreno, e terreno é caro. Então, para essa pessoa comprar um terreno maior com uma casinha pequena, não vai dar viabilidade. Então, tem que ter essa inteligência que está relacionada à arquitetura, por isso eu chamo que é um dos pontos da inteligência arquitetônica, que é a viabilidade, é saber que você pode ter uma casinha, um terreno pequeno, gastando pouco, e depois, quando você evoluir, você pode ampliar verticalizando. Aí você faz um segundo andar, por exemplo, faz a sua casa ali, uma suíte, alguma coisa assim. Pode utilizar um dos cômodos do térreo para fazer um escritório, trabalhar em home office. E ainda pode usar a cobertura do terceiro pavimento como lazer, que eu acho até muito mais legal, gera uma experiência muito mais bacana. Você consegue ali, por exemplo, ter vista, e isso é muito legal, tipo essa experiência visual. Por que que toda vez que a gente escolhe um lugar, um hotel para ficar, a gente sempre lembra de um andar mais alto, numa cidade ou numa montanha, numa serra? Sempre tem esse tipo de imagem na cabeça nossa, no inconsciente. Aí Porque. tem restaurantes que é justamente isso, Terraço Itália, né? Que todo Exato. mundo vai pela questão da vista, né? Todo mundo vai, lógico, tem uma experiência gastronômica e tudo, mas o que fez criar toda essa, né, em torno do restaurante é o fato de você estar muito no alto e aí você tem a vista de São Paulo. É muito legal. Inclusive, tem uma startup, eu não lembro o país. Ela constrói umas casas bem compactazinhas, imóveis. Você pode levar para onde você quiser. É de estrutura metálica. E o que que eles fizeram? A lateral da casa toda de vidro, e eles sempre colocam a casa inserida numa paisagem maravilhosa. Então você está comprando ali não a casa em si, você está comprando a possibilidade de estar tá morando num lugar que você vai ficar sempre tendo uma vista muito bacana, né? Então, onde que está aí o principal valor quando a gente fala de comprar ou morar num espaço construído? Não está no tijolo em si, naquele bloco ali. Está no que ele nos proporciona, né? Então, eu acho que toda vez que alguém for, a partir de agora, quem estiver assistindo essa live, for pensar, eu preciso de morar em uma casa de determinada forma, ou de determinado tamanho, ou determinado preço, analise o que ela vai gerar de experiência para você. Experiência visual, térmica, acústica, tátil,
olfativa, tá? É olfativa, gente. Não é só pro lado bom, não. Tem um lado ruim também. Uma casa mal ventilada tem cheiro de mofo. Vocês já pararam para pensar nisso? É horrível isso. E isso gera problema, porque você não consegue trabalhar, você perde a paciência, não consegue dormir direito. Eu, por exemplo, que tenho rinite alérgica. Isso tudo me incomoda. E aí você tem que começar a ter esse olhar mais atento, né? Uma coisa interessante, a gente falou de neuroarquitetura, mas existe o neurourbanismo, que é como as cidades são preparadas para gerar boas experiências. Tem um detalhe que é uma curiosidade muito interessante. As pessoas nunca param para se perguntar sobre o porquê os prédios são afastados. E por que nas cidades europeias os prédios são todos colados? Você tem um quarteirão, normalmente você vê por cima, pelo Google ou de avião, você vê um quarteirão e um jardim no meio, isso nas cidades europeias. E no Brasil, não. Você vê o quarteirão todo ocupado, só as ruas em volta e os prédios afastados. Tem a ver com o clima. Se você pega num país quente como o nosso e cola todos os prédios um ao lado do outro, você não vai ter a possibilidade de ventilação. Você cria áreas insalubres, com baixa salubridade. E já num país, por exemplo, mais frio, você precisa estar tudo coladinho, porém com Pra ficar alguma quentinho? ventilação controlada, para ficar quentinho. E aí você tem calefação no piso, sabe? Você tem lareira. Tudo isso está relacionado à questão térmica e tátil. Por exemplo, eu vou pisar no chão sem calefação num lugar frio. É horrível. É horrível. Ah, E até no isso inverno mesmo aqui é ruim. Às vezes fica, o chão fica muito frio mesmo. é uma questão térmica e tátil ao mesmo tempo, né? Então, quando a gente fala assim, ah, vou pensar em questões táteis para um edifício, poxa, eu estou falando desde uma textura de uma parede, é um tipo de piso que não esquenta quando está na área de lazer, que não vai queimar o pé de ninguém. Ou que, por exemplo, vai ter um piso podotátil que vai ajudar um deficiente visual a se locomover ali dentro. Tudo isso é tátil. E tem a ver com neuroarquitetura, e tem a ver com inteligência arquitetônica, tá? Porque está tudo interligado. Então, assim, o que eu acho mais legal da gente abordar esses temas aqui é trazer algo que é extremamente técnico, tanto da área da neurociência, quanto da área da neuropsicologia, né? E da área da arquitetura, para o público entender como que isso afeta a vida deles, que às vezes nem percebe. Nem É percebe. E porque está sendo tão a gente não interestimulado. fala do assunto, né? Então, assim, é muito novo ainda, né? Acho que a própria neurociência, ela é jovem ainda, as pessoas ainda estão, né? E o jeito de pensar e de fazer mudou, né? Você falou de cheiro, Sim. e aí eu lembrei de um artigo que foi publicado, que, na verdade, ele fala que o simples fato da experiência olfativa, ela muda o nosso livre-arbítrio. E esse estudo, na verdade, o que que ele fez? Ele colocou algumas pessoas que eram a favor do casamento gay para defenderem essa ideia. E depois essas mesmas pessoas ficaram inseridas numa sala com mau odor, um cheiro bem ruim. E aí o fato delas ficarem numa sala com um cheiro muito ruim, elas começaram a não ter argumentos e ser contra aquilo que antes elas eram a favor. Porque Olha elas só. estavam com o cérebro mexido, incomodadas com o cheiro. O cheiro afeta tanto, às vezes, que afeta até a sua opinião sobre determinado assunto. Nossa, interessante. Bastante interessante. Eu não tinha. É incrível isso, né? Porque são coisas que são detalhes. Mas olha Sim. como os detalhes fazem a diferença, né? Numa hora, assim. E eu acho que hoje, Nelson, um dos maiores problemas aqui no consultório de todo mundo é a tal da ansiedade, né? A gente sabe que a ansiedade é uma emoção que faz parte, todo mundo nasceu com ela. A mãe não chega para o filhinho e fala: ah, vem cá, vou te ensinar a ser ansioso. Todo mundo tem ansiedade. Mas essa ansiedade que a gente vive hoje, ela acaba sendo muitas vezes patológica. Tem alguma coisa que a gente possa dar de dica para ambiente? Para essas pessoas que se sentem muito ansiosas, de repente algum objeto, alguma forma, enfim, de diminuir essa ansiedade? Na verdade, doutora, o que tem é o que você falou, quanto mais aberto, mais vista, mais verde. Cores menos quentes, mais pastéis e mais aconchegantes.
nada de cor muito escura e nada de cor branca demais, clean demais, né? Tem que ser aconchegante. É, isso reduz a ansiedade, porém, você sabe muito bem, a ansiedade, só a arquitetura em si, ela não vai diminuir sua ansiedade. O que pode acontecer é que, se tiver um ambiente que está gerando ansiedade, você consegue neutralizar. Agora, se a pessoa tiver ansiedade por diversos problemas, só trocar a arquitetura também não vai resolver. Vai ajudar, pode reduzir, dependendo do ambiente. Agora, o ambiente já é todo ok, todo bacana, a pessoa está ansiosa, aí só a neuropsicóloga mesmo para ajudar. E é com você, doutor. É, mas aí essa para essas pessoas, porque às vezes o pessoal tem trabalhado muito em casa, então às vezes é legal, né? Assim, o simples fato de você ter uma plantinha já pode ajudar bastante, né? Um contato com a natureza e para as pessoas que têm Sim. TDAH, TDAH, tirar um pouco de estímulo. Uhum. Não ficar Sim. em ambientes com muita Ó. estimulação visual. Olha, eu vou te dar um exemplo. Tem uma situação que ocorre comigo que é barulho estridente. Eu normalmente eu não me incomodo muito com barulho, não, mas quando é um barulho estridente e que ocorre momentaneamente, me incomoda mais do que um constante. Olha para você ver que interessante. Se eu colocar, por exemplo, em determinada área da casa, onde tem mais movimento e onde tem mais esses barulhos eventuais, mas que me incomodam, um piso vinílico vai reduzir o barulho e naturalmente eu vou ter menos estresse, né? Vou te dar um exemplo aqui. Aqui, ó, nessa área do edifício Sense que a gente projetou, logo na entrada do espaço onde tem as mesas, onde tem a adega, deixa eu até te mostrar aqui, ó, aqui é o espaço da adega. Não sei se vai dar para ver. Dá sim. Aqui é o espaço da adega. A pessoa entra por ali. Na entrada, a gente tem um piso amadeirado e logo depois um piso de porcelanato. A ideia é que seja um piso com um nível de ruído menor na entrada. Por quê? Quando você está num lugar e chega alguém, por exemplo, batendo o salto no chão, todo mundo para e olha. Isso gera constrangimento. Então a ideia é que você amorteça a entrada da pessoa para que ela entre e ninguém fique se incomodando com a entrada de alguém. Então eu citei aqui um exemplo de um espaço privativo, que pode ser dentro de uma casa, e a mesma solução para um espaço público que gera outro tipo de sensação. Um gera ansiedade ou estresse, nervosismo, o outro gera vergonha, gera um tipo de incômodo, sabe? Para quem entra. Então, Ah, esses principalmente se a pessoa for detalhezinhos. tímida, né? Porque ela já não gosta muito. Aí, se ela ainda chega, todo mundo fica olhando, aquilo aumenta muito mais o estresse. Ela vai Sim, ficar, sim. para ela, aquilo vai incomodar muito mais do que para uma outra pessoa que talvez não se importe tanto. Sim. E é legal isso porque quando você faz um trabalho, igual eu fiz com você, e até hoje eu ainda não paro de te agradecer, né, pelas Ah, muito descobertas que a obrigada. gente teve. Quando você consegue, através de um profissional, um neuropsicólogo, entender qual é o seu perfil, o que que te incomoda, o que que te agrada, seus potenciais, suas dificuldades. Você consegue começar, você consegue passar a interpretar o que que no ambiente construído pode te potencializar ou te atrapalhar. Porque você se conhece primeiro. Não adianta eu querer criar uma neuroarquitetura, um negócio muito legal e tudo mais, sendo que a pessoa já está com problema, a pessoa já está com dificuldade, né? Então, existe primeiro esse trabalho, um trabalho de autoconhecimento, de melhoria pessoal ali, evolução pessoal, para daí essa pessoa começar a experimentar. Eu falo muito esse nome, experiência, sabe? Experimentar mesmo, experimentar espaços novos, ambientes novos, experimentar experiências é redundante, mas experimentar mesmo de tudo, sabe? Momentos com pessoas e enfim. Então, e o mais legal é conseguir interpretar. Olha só, agora que eu me conheço, eu vou passar a olhar como eu me comporto no meu quarto. Agora que eu me conheço, eu vou passar a observar como eu me comporto no meu escritório. E se eu mudar tal coisa, o que que melhora? Por exemplo, eu tenho aqui alguns quadros que são tipo aquele de cidade, tem um outro aqui laranjado. Eu gosto muito disso. Quando eu tiro isso do ambiente, me incomoda, porque eu gosto de vistas de cidade. Me incomoda.
Quando eu tiro, por exemplo, quando eu mudei para cá, que não tinha um isolamento acústico que tem na minha frente aqui, sem querer eu me pegava com alguns momentos de irritabilidade. Quando foi eu colocar o isolamento acústico na minha frente, eu percebi que eu melhorei. E aí eu só consegui notar isso porque eu percebi que eu tinha, através do tratamento, né, que eu fiz com você, eu percebi que eu tinha múltiplas atenções. Eu conseguia ter tanto a atenção focada, quanto a alternada e quanto a dividida, num nível alto. Então, se eu presto atenção em mais de uma coisa ao mesmo tempo, eu tenho que achar formas de me blindar disso. E é o que eu tenho feito agora. Mas só pude fazer isso através da neuroarquitetura depois que eu entendi, através da neuropsicologia, como que eu me comporto. É Então, é perfeito, isso. gostei desse. Puxou a sardinha, mas tá certo. Eu acho que isso é Não, mas é. importante, mas é importante até para a gente pensar em consultório, em restaurante, em que tipo de experiência que você quer passar para aquele, né? Para aquele cliente, para aquele paciente que vai vir, porque são propostas diferentes. Mas para a gente entender que tudo interfere, né? Que a pessoa precisa chegar naquele ambiente, ela precisa se sentir bem. É, que de Sim. repente não cabe uma sala de um psicólogo ter uma parede laranja, por mais que a gente adore laranja, né? Que foi até uma dica que Sim. você me deu, né? Você falou, não, vai sempre para um tom mais para o caramelo, porque senão você pode gerar muita ansiedade no paciente. É. E é verdade. Porque às vezes a gente Sim. gosta de uma cor mais forte, a gente quer uma coisa mais cheguei, assim, mas não faz tão bem, né? Então acho que pensar isso é importante, né? E gosto disso, do experimentar. Acho que as pessoas podem mudar as coisas dentro de casa e ver como se sentem. Sim, exato. Eu acho que faz todo sentido, sabe? E, inclusive, é o que está facilmente ao alcance da maioria das pessoas. Essa experimentação dentro de casa, sem mexer com parede, com nada, às vezes só uma cor, um papel de parede, um vaso de planta, um abajur no canto que você coloca ali, já muda a iluminação toda. Eu tenho aqui umas duas iluminações, vocês vão ver, quer ver? Eu vou mudar aqui a cor. Olha o meu rosto. Amarelo, tá vendo? Mudando a cor. Tem hora que eu preciso de uma luz clara, mais forte. Eu só aperto o botãozinho ali e isso já me dá um ânimo. Tem hora que eu quero ela mais amarelada, eu tomo um café, vou pensar na vida, nos projetos. Então, tem um momento diferente só por conta da iluminação. A mesma coisa acontece com o clima, com o ar-condicionado, acontece com imagens que eu deixo espalhadas aqui, objetos que eu deixo aqui. E tem um negócio que é muito legal também, que não é necessariamente. É, a neuroarquitetura que a gente conhece, mas é algo para a gente ficar atento, que é isso aqui, ó. Isso aqui vai revolucionar a arquitetura daqui a um tempo. Eu estou falando isso para um tanto de gente, o pessoal ainda não está dando atenção para o que eu estou falando, que é esses óculos do famoso metaverso, né? Óculos de realidade virtual, realidade aumentada e virtual. O que que acontece? Tem grandes chances da arquitetura ser impactada em função disso. Eu li uma notícia ontem que o Mark Zuckerberg está já trabalhando em óculos já no formato tradicional mesmo, tipo um Ray-Ban, para utilizar com realidade virtual, com o metaverso que ele tanto fala. Onde que isso muda a nossa forma de atuar na arquitetura? É que agora você não precisa mais de materiais de acabamento tão caros. Naturalmente, daqui uns anos, bons anos, você vai olhar para as coisas e aquilo já vai estar com revestimento virtual. Não necessariamente o revestimento no local. Virtual, você escolhe o que você quer pelo que você está enxergando. Afinal, o que interessa é o que está aqui dentro. É como você está recebendo aquele estímulo, né? Isso aqui, ó, você vai ver. Escuta o que eu estou te falando. Daqui uns 10 anos aí. Eu já vi projeto de você vai colocar uma blusa e aí você vai conseguir trocar a cor dela, a textura. Então, porque ela também ela vai projetar aquilo que você vai colocar, como se ela fosse uma tela de computador, sabe? E aí Sim. você vai estar tá vestido com a roupa, só que você vai ter uma peça e aí aquela peça ela vai se tornar milhares de peças, porque você pode fazer N combinações, enfim. Ó, a gente está chegando em 1 hora de live. A gente sabe que o Legal. Instagram derruba a gente. Então, vou fazer uma Sim. última pergunta, tá bom? Legal, vou tentar ser breve. Vou puxar aqui para nós, né?
Você sei que vai ter uma filhinha, que sua nenezinha tá chegando. A minha irmã também tá grávida e minha mãe tá assistindo Legal. aqui. Tem alguma dica para quarto de neném? Já que a gente está falando de boas experiências, tem alguma coisa que seja muito bacana, já que você está imerso nesse universo, que você pode Ô, deixar de doutora, dica para todo mundo aí que tem bebê chegando na família? eu gostaria muito que minha esposa tivesse aqui. Por quê? Eu falei com ela, ela é arquiteta também, a Camila, e é designer de interior também. E ela que projetou o quarto da Mia, nossa nenenzinha, que vem agora até o final da semana que vem. E lá ficou magnífico, assim. E o que que a gente mais explorou lá, na verdade, é a Camila, ela fez tudo. Foi o uso de tons leves com contraste com tons escuros. Olha só que legal isso. Tem, por exemplo, berço, guarda-roupa, cômoda, grafite com rosa no teto, branco na parede, papel de parede e umas flores da parede que eu mesmo pintei. Ah, Então, que é um legal. mix de leveza com contraste e com criatividade, que a gente quer começar a estimular ela desde pequena esse lado criativo. Filha de dois arquitetos, o mínimo que a gente espera é que ela seja estimulada, né, o tempo inteiro. E aí a gente quer começar pelo quarto, ensinando para ela que ela pode pintar a parede do jeito que ela quiser, é dela. Ela pode riscar, ela pode sujar, não tem problema, é para ela pintar mesmo. Então a gente quer estimular isso o tempo inteiro, desde que isso seja encarado como uma arte para ela, principalmente, a gente vai aceitar bem. E aí acho que dessa forma a gente vai estar começando a trabalhar aí esse lado psíquico dela, vamos dizer assim. Perfeito, gostei muito. E falaram aqui da iluminação também amarela. Obrigada pela dica. Depois, se você mostra o projeto, se você puder, Sim. que acho No que o pessoal Instagram vai da ficar Camila, curioso, né? sim, o Instagram da Camila é o Toque da Milá. Toque da Milá. Lá ela posta muita coisa do quartinho da Mia, posta coisas da gravidez, é bem legal. Aí Ah, vale a que pena legal. entrar Quem lá quiser também. ver, vai lá, porque acho que vale a dica, né? Uma Sim, arquiteta vai lá. grávida, não tem. E fora Sim, que ela posta. ela é uma graça, né? Um amorzinho, Ah, é. assim, muito, muito, muito boazinha. E acho que deve ser muito legal o conteúdo dela. Demais, demais. Ela sempre posta dica lá, é bem legal e vale a pena o pessoal conhecer, porque ela tá entrando nesse universo aí de maternidade. Eu acho que misturar da arquitetura é fantástico. Nelson, sem palavras para te agradecer. Foi Que isso, sensacional. doutora? Olha, muito Digo mesmo. obrigada, assim, uma inteligência. Acho que você deixou muito rica essa live com todo o seu conhecimento. Obrigado, Dá para doutora. ver que você estudou, então agradeço de verdade ter vindo falar de um assunto novo, difícil e com tanta Obrigado. propriedade, com tanta inteligência. Você sabe que eu admiro muito a sua pessoa e o seu trabalho. Então é uma grande honra ter você aqui. Obrigado, doutor. Eu digo mesmo, tá? Para mim é uma honra também. E você sabe que eu também te admiro demais. Muito obrigada. Além de admirar, tenho uma grande gratidão, viu? Por Obrigada. tudo. Quero Obrigado, agradecer doutora. todo Fique com mundo Deus. também. E vou deixar a Isso. live salva, tá bom? E aí, quem quiser Bacana. compartilhar, fica à vontade. Legal. Obrigado, pessoal. Obrigada a Obrigado por terem vocês. nos assistido aí. Viu? Um abraço a todos. Um beijo, Valeu, boa doutora. noite. Beijo, boa noite. Tchau, tchau. Tchau, tchau.